temos uma história pronta, nós queríamos criar este momento. Então, encaixou bem, porque nós, ao chegarmos à casa da nossa amiga, ela disse que ia presentear o tio, no caso, o Amilcar, com 3 cocos, porque ele gosta muito da água de coco. Adoro água de coco. Então, nós resolvemos encaixar estes cocos e trazer uma história em referência ao coco e ao Amilcar. Ceará, que é o Ceará, Fortaleza. Para que torne-se uma lembrança grandiosa nos seus pensamentos. Ah, muito obrigado. Bom, a história começa quase sempre com era uma vez. Era uma vez um menino português que veio visitar uma cidade além mar do estado do Ceará. A cidade era Fortaleza, de uma extrema beleza, e ao chegar se encantou com um delicioso sabor. Olha o sabor, que coco gostoso! O sabor de uma fruta. O sabor de uma fruta. Ao chegar à beira-mar, encontrou uma menina a vender o precioso fruto. Olha o coco, quem vai querer coco, quem vai querer coco, olha o coco. Ora, pois, será que essa água é boa? Tomar um sotaque de aranha, não consigo. É gostosíssimo, ele só quer provar. Ora, pois, já o coco. Ora, pois, pois, só perdeu por um lado. Ora, pois, pois. Ao seu lado estava, conhecendo um pouco da cultura, alguma coisa lhe falava. Era a Luzinha, que dizia: pode provar, este fruto é gostoso, garanto que vai gostar. O português se encantou e bebeu aquele líquido e viu outras pessoas na praia fazendo a mesma coisa, a tomar a preciosa água que vinha daquele fruto. Mas que coisa mais gostosa! Nunca senti tal sabor. Pois não é que em Fortaleza alguma coisa me encantou? A água daquele fruto de um precioso sabor. Daí por diante não pode parar de tomar aquilo. A toda hora pedia: Luzia, traz-me o coco para tomar. Sem essa água eu não aguento este calor do Ceará. Luzia, traz-me o coco, por favor. Socorre-me. Estou a pegar fogo neste lugar. E sem a água do coco eu não posso ficar. E assim... ele também achou de ir para um forró. O forró na beira-mar. E quando lá chegou, olha a música que estava a tocar. Eu quero me trepar no pé de coco. Eu quero me trepar pra tirar coco. Eu quero pegar o coco. Pra saber se o coco é outro. Pra saber se o coco é outro. Depois eu quero pegar o coco. Pra saber se o coco é outro. Pois com o coco que aqui tem, ele não vai mais ficar. Nós, aqui, neste lugar, estamos a te presentear com o delicioso fruto representando o Ceará. Uau!